Eu não tô acreditando nisso, não. Eu não tô acreditando nisso. Meu Deus, o tempo fechou tudo. Se você botou óculos, véi. Eu não tô acreditando nisso, não, véi. Gente, dizem que aqui demora de chover. E olha o que tá acontecendo agora. Não, Emerson. Emerson, você sabe o que que você estragou a quarta-feira de todo mundo? O cara já chegou, como eu falei, cheguei ontem, o cara já falou, é... Vem, tá o tempo todo chovendo, é bom por isso. Quando chega hoje de manhã, oxe, vai ele. E agora, Emerson, eu vou me arrumar com que roupa então agora? Só trouxe roupa de praia. Eu não trouxe roupa de chuva. Vai ter que comprar ali uma calça, um blusão. Ah, não, estragou. Ah, não. Não. Que morro, eu acho tão engraçado, sabe? Olha o tamanho da ambulânciazinha daqui. Pequenininha, coisa mais linda. Parece aqueles carrinhos de estúdio da Globo, né? Aqueles pequenininhos que levam os atores. Só no dia que vão entrar e as atrizes. Ali porque é ambulância, não é uma barriga. Achei que você quer entrar ali pro games. Mas se fosse atores da Globo. Eu entraria, mas se você é ator, é? Se fosse da Globo, o carrinho da Globo, eu entraria, porque eu sou ator. Aí, gente, eu acho engraçado. Ali é onde a gente pega a lanchinha, tá? Ó. Pega. Vai e volta. É ali que a gente pega eles aqui, ó. Aqui é a lanchinha rápida, ó. Essas pequenininhas. Ontem a gente veio. Foi tão lindo, Ave Maria. Tô apaixonada, só que agora eu vou ter que fazer o quê? Deitar pra dormir, né? Já podemos ir embora. Já podemos ir embora. Olha isso aqui. Olhem isso aqui. Vou embora. Bora. Bora embora, né? Bora embora. Ô, minha amiga, ô. Ô. Bora embora. Ô. Ficou se amarrando pra aquele pra praia que eu disse que ia pra tirolesa? Sim, você vai de manhã cedo pra praia? Oxi, a praia... Praia é horário de 9 e 10 horas. Manhã cedo, minha amiga. Sim, resumindo. Olhem isso aqui, olhem isso aqui. Resumindo, né? Viemos pra cá pra tomar chuva. Oxi. Emerson, a caixinha de pergunta, né, que eu botei. O que faltam fazer em Morro de São Paulo, o que a gente já fez. Aí o pessoal falou namorar. E aí? Você é maluco, é? Esqueça tudo, bebê. O que foi? É o quê? Foi. Como o Frank fala, quebrei, amassei, embalei, ainda vendi pro ferro velho. Passear bastante. Já estamos indo. Estamos já nos preparando. Eu já tô pronta, né? Esperando. Eu mesmo não, filho. Você vai sozinho quando vou pra esse negócio. Acorda, cortar de lá de cima, pronto. Oxe, vou nada. Não acorda não, bicho. É cabo de aço. Piorou. O pessoal disse que falta a gente fazer a menina. Ah, fazer a gente já tá fazendo, né? Falta só cair na forma. Ah, fazer um ensaio fotográfico. Vou mandar Emerson tirar várias fotos hoje, viu? Hoje, minha irmã. Não é assim não, meu irmão. Hoje eu vou ter mais de 50 fotos, só minha. Tirar bastante foto, gente. Não é assim não. Hoje ele vai ser meu fotógrafo. Não vai curtir tirolesa nenhuma. Não. Agora essa menina vem. Por agora, por hoje, por esse momento, não. Porque a Emerson tá muito ocupado trabalhando. Ficar a sós um pouquinho. Desde ontem já estamos a sós. Os meninos não veio, gente. Ficou em casa. E aí, Emerson me trouxe pra aqui, pra Morro de São Paulo. Estamos a sós, a sós. Para, Emerson. Vai manchar o biquíni que é branco. Deixa de palhaçada. Gente, eu amei. Essa bolsinha aqui que eu comprei ontem. E é isso, né? Agora nós estamos pronto. Partiu e praia. Partiu praia. Segura aí pra mim. Leva aí pra mim, por favor. Eu sou porta-objeto, Deus? Sim, o que que tem você levar essa bolsinha? Rapaz, olha, eu vim trazendo mala, mochila. Agora vai pra praia, vou me arrumar, vou me ajeitar. Aí me dá bolsa, daqui a pouco me dá carteira. Sim, me dá tem nada não, tem nada não. Vamos, partiu. Partiu praia. Vem, neném, para a mão de Deus, vem, neném.
Gente, deixa eu falar pra vocês. Eu não sabia de nada, porque a Emerson tava organizando com o Gavião. Como é? Gavião Turbo, né? Gavião Tour? Gavião Tour. Ele tava organizando tudo pra gente. Então, pra vocês que querem vir pra cá, basta falar com ele aqui, ó, nesse arroba. Que aí ele vai explicar tudo pra vocês. Valor, hospedagem, passeio, tudo. É com cara, viu? Fazer a Vitória, o pessoal falou aqui, ó. Fazer quem? Vitória. Quem é Vitória? Benjamin que falou que o nome da irmã dele agora seria Vitória. Bora, rapaz, deixa de graça. Nem ele sabia que o nome da menina seria Vitória. Benjamin botou e vai ser, né, Vitória.